sangue é um tecido fundamental à manutenção de todos os demais tecidos e órgãos do organismo humano. Algumas doenças afetam a produção ou a função dos glóbulos vermelhos, glóbulos brancos e plaquetas. Outras resultam em modificações do plasma sanguíneo. Para falar sobre as doenças do sangue, está comigo hoje no programa Saúde para Você, o médico hematologista Dr. Roberto Carlos. É só um minutinho, voltamos já!